Oi, pessoal, estou fazendo aqui uma receita de banoffee, brigadeiro de banoffee, aliás, brigadeiro de banoffee. É o seguinte, é uma receita lá do Instagram, tá? Super fácil de fazer, ok? Aqui já tá a massa do brigadeiro. Vou explicar para vocês como é que funciona. Você vai pegar duas bananas. Você vai amassar duas bananas prata. E coloca numa panela uma caixinha ou uma lata de leite condensado. Na marca que você quiser, tá bom, gente? Eu coloquei uma caixinha de leite condensado para canjuca. Duas colheres de creme de leite, da sua preferência. Eu também coloquei piracanjuba. Porque eu aproveitei e fiz o arroz doce, né? Que no final eu coloco sempre creme de leite. Como eu tinha utilizado somente duas colheres, então aproveitei o restante e coloquei no arroz doce. Uma colher de manteiga. E a banana bem amassadinha. Amassa bem essa banana. Se você quiser passar pela peneira, para o seu brigadeiro ficar mais lisinho, igual o rapaz não explicou. Aí você tem que deixar no fogo, tá, gente? É médio, mais médio para baixo, para dar o ponto de brigadeiro, mas tem que ficar bem durinho, tá? Depois você leva a massa, coloca num pratinho, coloca um filme plástico, ok? Papel, filme plástico, sei lá. É filme plástico que chama, né? Plástico filme, quer dizer, um plástico filme em cima. E depois que esfriar, tá? Leva na geladeira por horas e horas. Quanto mais ficar, melhor, porque vai ficar mais durinho. Deixa eu dar uma lavadinha na mão aqui. Você lava a mão, com a mão molhada, fica mais fácil pra modelar o brigadeiro. Ó, fica uma massa bem bonita, parecendo brigadeiro daquele mesmo, né? Tá vendo? Essa é a massa que fica. Aí você vai abrir a massa. Ok? Abre a massa. E coloca o recheio de doce de leite, tá, gente? Eu já tinha comprado essa lata de doce de leite daí também. É que eu estou utilizando doce de leite. Ficou melhor, né? Ó. Doce de leite da sua preferência. Se você quiser levar fazer seu próprio doce de leite, que tem gente que faz, né? Compra lá de leite condensado, coloca no. Tira o rótulo, né, gente? Coloca dentro da panela com água e leva. E depois você abre a panela depois que esfriar. Bem, né? Mas eu prefiro já com o leite pronto já. Aí você bate o biscoito Maria, 100 gramas de biscoito Maria. Eu comprei um pacote de biscoito Maria sem adição de açúcar, tá? Português. Mas aí o biscoito Maria é o maisena da sua preferência. Uma pitada de canela. Era para colocar no processador, mas eu acho que vai sobrar farinha de biscoito. Se sobrar, eu faço uma outra sobremesa. Tem uma sobremesa portuguesa que chama Serradura. Acho que rendeu pouco. Podia fazer com mais quantidade de banana, né? Eu fiquei com vontade de colocar mais uma banana, mas aí fiquei com medo. Ixi, isso aí tudo aqui. Eu fiquei com medo, sabe, gente? De não dar certo, porque a receita era duas bananas. Mas a dele parece que deu mais quantidade. Aí, como eu esqueci de bater junto, pitada de canela, então eu misturei ali na farinha. Ok? A canela é sua preferência também. Eu tô usando a canela do alemão, né? Do supermercado Lidl. Mas fica a seu critério também. A marca não importa. Chama-se brigadeiro de banoffee.
Agora eu vou fazer doce de banana assim, gente. Fica muito suave, fica muito gostoso. E não fica preto. Não fica um doce de banana clarinho. Aí você passa pelo biscoito triturado. É. Tá vendo? Mas não rende muito não, mas também só eu, Jorge. Se você quiser fazer quantidade, você dobra a receita, né? Mas você pode colocar quatro bananas. Aí você pode colocar quatro bananas e duas latas de leite condensado, você que sabe. Tem gente que fez com banana nanica, né? Tem várias receitas aí no Instagram. No YouTube. Mas eu gostei mais dessa receita. Achei mais rápida, mais prática. Só que demora mesmo só pra você colocar. Só levar da mão, né? Só mesmo pra você colocar a massa, pra, que, né? Tem que ficar bem durinho, geladinho. Pra dar certo o brigadeiro. Brigadeiro de banoffee. Se você quiser, pode fazer bolinhas menores também, tamanho festa. Que ele fez grandinho assim, ó, retamitão nele. Gente, eu não consigo fazer bolinhas redondinhas, né? Tem gente que faz bem redondinhas. As minhas estão bem rústicas. Uma maior que a outra. Esse aqui foi o primeiro que eu fiz, né? Então ficou bem grande. Tá um cheiro aqui. Não fica grudando, né? Gente, se você fizer essa receita, me marca lá no Instagram, tá bom? Me marca lá no Instagram. Nossa, esse de leite aqui tá maravilhoso. Também, né, gente? Também. Gente, era uma marca que o pessoal fazia pouco caso na década de 90. Coisa bem também. Hoje em dia a gente tá aqui, ó. Nos Estados Unidos. Delícia, delícia. Eu imaginei o sabor bastante farinha. Farinha de biscoito. Ah, se o Jorge gostar, posso fazer mais também. Posso fazer também aquela sobremesa serradura. Vou olhar na coisa que eu adoro quando eu vou assim, restaurante português, tem a serradura que fez com assim, com farinha de biscoito. Maravilha. Acho que dá pra fazer mais uma bolinha aqui com esse recheio. Deixa eu lavar a mão. Lavar a mão, porque a sua mão fica. Dá pra fazer até uma esfoliação na mão. Muito bom. Ficar muito sujo de farinha de biscoito. Deixa eu ver se dá pra fazer mais um bolinho. Mas esse é pequenininho. Eu vou fazer o quê, né, gente? Eu vou pegar, depois eu vou rapar aqui. Vai ficar bem pequenininha. Vai ficar também festa. Ela tá doidinha, já está lá embaixo do meu barracão. Toda hora ela vai olhar ele. Tô ocupada com ele. Acho que eu tenho que ir lá embaixo pra resgatar, mandar ele subir. Mania, minha, acho que eu dormi em cadeira.
Ainda bem que agora que o pessoal tá portão tá fechado, não tem como entrar ninguém. Portão de estacionamento. Mas ficou bem que nem. Assim que sobrar, eu vou colocar no potinho e guardar. Vou ver no geladeira. Esse aqui foi o menor de tudo. Esse primeiro ficou grande. Eu vou levar pra gelar, né? Porque a geladinha fica mais gostoso. Vou colocar um pouco de filme aqui. Pra lavar. Quando eu lavo a mão, faz uma folhação. Minha mão tá super macia, mais macia do que já é. Nossa, que delícia. Está. Prontinho, brigadeiro de banoffee. Receita do Instagram, super fácil de fazer. Se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijos, tchau.